Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, hoje Alanios Capitão América aqui com vocês. Exatamente, meus amigos. Eu estou aqui com o meu querido Alanios, o cara do escudo aí dos Estados Unidos. Que maravilha, deveria ser o escudo do Brasil, não sei o que é isso, mas tudo bem. Porque estamos aqui para falar novamente de Mortal Kombat 11, mais precisamente de referências, cara. Sim, voltamos aqui novamente a falar de diálogos do Mortal Kombat que referenciam alguma coisa aí na cultura pop, dessa vez filmes, cara, sem ser o filme do Mortal Kombat da década de 90, eles estão referenciando agora, cara, filmes muito conhecidos aí, todo mundo aí que curte cinema alguma vez já ouviu falar destes filmes, mas antes da gente continuar eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos, é uma regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, vamos lá, meu amigo, começar aí com o nosso primeiro diálogo que referencia um filme aí muito conhecido, um filme de animação que deixa as crianças e até a gente muito feliz, né, cara? Entre a Cassie e a Frost, que vocês conferem agora. E aí? E aí, Elsa? Qual a boa? Por que todos me chamam assim? Ai, amiga, deixa pra lá. Bom, só pra quem não entendeu, Capitão América, porque peguei as referências. Bom, vamos lá, então. Essa referência ao Frozen, ela é muito boa. Só que eu acho que seria mais interessante, antes da gente comentar um pouco mais, a galera ver esse outro diálogo, que é da Frost versus Frost, e aí a gente comenta os dois juntos. O passado ficou pra trás. Então solte sua fúria letal. Hora de testar meus limites e avançar. O que eu posso falar, né? Let it go. Exato, cara, let it go. Eles referenciam a nossa querida Elsa, que é a protagonista do filme Frozen aí, e logo em seguida, as duas Frosts cantam um pequeno trechinho da música no diálogo delas, cara. É muito bom, mano. Eu não tinha me tocado, que era o trecho da música, né? Depois que eu falei, caramba, mano, elas estão cantando em dueto, tá ligado? Só faltava depois elas terminarem falando let it go, tá ligado? Sim, cara. E a gente mostrou esses diálogos aí pra vocês na versão dublada, meus amigos. Mas na versão legendada, a Cassie vira pra Frost e fala "Let me help you" no final da frase dela, né? Deveria ser "Let it go", cara, no final ali. A versão dublada ficou mais legal, porque ela fala "Ah, amiga, deixa pra lá", entendeu? Tipo, let it go, entendeu? Ficou condizente com o negócio. E na versão americana eles colocaram "Let me help you". Não, cara, tem que ser "Let it go". Oh, honey, let it go. Defeito. Só foi essa pequena falha, mas a referência valeu muito a pena, cara. Vamos lá para a próxima referência a filme da cultura pop aqui, meu querido Alanios. Esse eu tenho certeza que muita gente é apaixonada também, porque tem uma série de livros aí que deram origem ao filme também, e é citado pelo nosso ninja delicioso Noob Saibot quando ele enfrenta ele mesmo, rapaz. Olha aí, vamos conferir esse diálogo. Who are you, ghost? You shall not be named. Return to your deathly hollow. Cara, quando eu tava jogando, vi esse diálogo pela primeira vez e eu achei muito da hora, cara. Foi a primeira vez que eu percebi essa referência, né, à cultura pop. É quem é você, fantasma? Aquele que não pode ser nomeado, mano. Eu joguei em inglês, eu não sei como é que ficou a versão em português. A versão em inglês eles deixaram Deathly Hollow. Na versão dublada eles modificaram um pouco, por isso que até mesmo a gente colocou na inserção aí, meus amigos, a versão americana, a versão original, porque na dublada eles modificaram um pouco ali e dá pra fugir um pouco a referência ao filme. Nessa versão americana, eles colocaram exatamente o Deathly Hollows, que é as Relíquias da Morte, entendeu? Na versão dublada, eles já modificaram, eles não colocaram a tradução Relíquias da Morte ali. Pra quem pegou essa versão dublada, pode não entender essa referência. Eu fiquei sabendo dela porque o Alanios viu na versão em inglês, que ele tá jogando no Xbox dele, né? E me contou, senão eu não saberia quando eu visse. É, eu achei ela sensacional. É muito bom ele falando, eu sou aquele que não deve ser nomeado. Cara, é muito bom. É, cara. A parte legal é que os dois não têm nariz, tá ligado? Exato, igualzinho o Voldemort mesmo. Shhh, não pode falar. É verdade, desculpa, gente. Eu vou tomar uma Avada Kedavra aqui, ó. Vamos pro próximo. Vamos lá, próximo diálogo aqui, meus amigos, fazendo mais uma referência a um filme delicioso da cultura pop aí. Esse aqui que todo mundo conhece muito bem também, pois fez a revolução nos cinemas, rapaz. É de um diálogo entre a Cassie e o Johnny Cage que vocês conferem agora. E aí? Ninguém é tão forte ou rápido quanto o Cage. Tá dizendo que eu consigo me esquivar de balas? Quando estiver pronta, não vai precisar.
Jamais serão tão fortes ou velozes quanto você pode ser. O que está querendo dizer? Que eu posso me esquivar de balas? Eu estou dizendo que quando estiver pronto, não vai precisar. Eu gosto muito desse momento do Matrix, assim, e ver essa referência no jogo. Igual a gente tava comentando antes de gravar, os caras que montaram esses diálogos, eles são nerds num nível astronômico, assim, tá ligado? Mais do que a gente, sem dúvida, entendeu? Porque pegar essas referências nerds, colocar no meio do jogo, nesses diálogos. E o ponto interessante é que esses diálogos cinematográficos, geralmente o Johnny Cage tá envolvido, né? E a Cassie Cage, ela tá sempre também trazendo referência à cultura pop. Eu achei espetacular, porque essa é uma das cenas mais icônicas assim do Matrix também. Claro que é uma cena simples de diálogo, né? Mas é um diálogo importante, assim, né? Na construção dos personagens ali. Quando o Morpheus tá explicando pro Neo quem são os agentes e tudo mais, aí o Neo pensa, tipo, pô, então eu vou desviar de balas. Aí ele fala, não, quando você perceber quem você é de verdade, você não vai precisar fazer nada disso, entendeu? Você vai ser poderoso demais pra isso. É muito foda, cara. E tem mais um detalhe, né? Ele tá falando isso pro Neo porque ele é o escolhido. Exato. E aí, se a gente for ver, a Cassie matou o Shinnok no Mortal Kombat 10. Então lá ela foi a escolhida, tá ligado? Cara, você evoluiu o conceito disso aí pra mim mais de 1000% que agora. Porque eu não tinha pensado por esse lado, Alanis. Obrigado. Caiu a ficha agora aqui. Cara, espetacular. Muito mano. Legal. Mas vamos lá, porque temos mais uma referência aqui, meu querido Alanis. Agora é de um filme, cara, que muita gente aí da geração nova pode não conhecer, porque ele é um filme até um pouco mais antigo, mas nem tanto. Mas é muito divertido, cara. A gente recomenda bastante que vocês assistam. E é de um diálogo entre o Johnny Cage versus ele mesmo. Olha só que legal, confiram aí. We are sexy. We are sexy bitches. This is really goddamn ridiculous. We are sexy. We are sexy bitches. All right, this is goddamn ridiculous. É, me corrijam se eu tiver errado. Acho que esse filme é Austin Powers, o Homem do Membro de Ouro. Se não for, vocês me corrijam aí. O primeiro ponto é a referência que tem no Fatal Blow do Johnny Cage, na hora que ele levanta a estátua, que sai um brilhinho nas regiões do Johnny Cage ali. Então, começa aí a referência, né? Pois é, cara. É muito foda. We goddamn ridiculous. É muito bom. É, tem o lado do Johnny Cage ser um ator, né, e fazer referência a um filme famoso e tal, de um personagem que se acha da mesma forma que ele. Meu, tá tudo juntinho ali. Eu acho que encaixou muito bem isso aí. Essa referência do Austin Powers, que é um filme, assim, que fez a alegria de muita gente, eu acho demais. E tem mais um ponto, né, que nesse filme, o Austin Powers, ele faz uma viagem no tempo. Olha aí, rapaz. E é por isso que tá os dois ali, entendeu? É o Austin Powers do presente e o Austin Powers do passado. Ainda mais referências aí, meus amigos. Olha só, não tem como, cara. É muito bom. Mas então é isso, meus amigos. A gente vai ficando por aqui. Essas foram as referências que a gente tinha pra poder passar pra vocês da cultura pop. Faremos uma parte 2, porque tem outras referências a filmes aqui da cultura pop que a gente vai trazer pra vocês, porque a gente não trouxe tudo nesse vídeo, senão ficaria muito grande. Então a gente vai dividir aí em partes e em breve teremos mais vídeos de referências, cara. Tem muita coisa que vocês não nem imaginam. De engraçado também e tudo mais. Comenta aí embaixo o que vocês acharam dessas referências, se vocês se divertiram vendo tudo isso aí, se vocês tiveram aquela sensação nostálgica, né, de lembrar desses filmes também. A gente vai adorar conversar com vocês sobre isso aqui nos comentários. Não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostoso, se doce, molhado, popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e... Fomos!